pena aqui. Que tá aqui. Para, senhora. Para, senhora. Para, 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 para. Cheguei aqui na casa aqui sozinho. Eu marquei com os meninos pra encontrar aqui, mas quando cheguei primeiro que eles, eu tô aqui na casa, nem vou descer do carro. Porque a casa tá tranquila, gente, ó. Tô com medo de descer da casa. Cheio de mosquito aqui. Será que eu vou lá dentro? Rapaziada, tô com água benta aí dentro do carro aqui. Sal grosso. Vocês viram, né? Veio aqui ontem, gente. Quase foi muito atacado. Quase aquela vesta, a veda. Isso tá durando, atacou a gente. Tá cheio de sal grosso a casa inteira. Eu vou ver se a casa ela vai estar aqui. Senhora? Que isso? Ui. Já tá aí dentro, mano. Senhora? Meu Deus do céu, mano. Será que ela tá possuída, velho? Alguém abriu aqui. Ai. Ah, peraí. Senhora? Me ajuda. Seu povo, minha mãe tá doendo. Meu carro tá ali. Será que eu vou entrar? Tem que esperar os meninos chegar, mano. Senhora! Sai pra fora, senhora. Você tá... Alguém te machucou? Ai, tá doendo. Ai, eu vou ter que entrar. Vou ter que entrar. Ui! Senhora, eu vou entrar pra te ajudar. Mas não tenta nada, senhora. Que isso? Me ajuda. Você é veta. Senhora! Socorro, me ajuda! Tá doendo, socorro! Me ajuda! Me ajuda! Nossa, a mão dela, mano! Você machucou a mão, senhora? Ai, passando mal aqui dentro! Ai. Ai. Que tanto que tem aqui dentro? Que foi, senhora? Caramba! Meu Deus do céu, vai. Mano, é armadilha, mano. Por que correu atrás de mim? Ué. Tô falando, mano, é armadilha, velho. Ela não tá machucada, não. Ela quer me enganar. Me ajuda, seu povo! Seu povo!
Vixe, Maria. Ah, socorro, me ajuda. Socorro. Espera aí. Eu vou pegar alguma coisa. Água. Seu povo, me ajuda. Me ajuda, seu povo. Seu povo. Senhora. Seu povo. Eu vou te ajudar, senhora. Seu povo, me ajuda. Eu vou te ajudar, mas não tenta nada. Seu povo, me ajuda. Seu povo. Cadê os meninos? Esses meninos estão vindo. Seu povo. Os meninos não chegou ainda, velho. Nossa, eu vou ter que entrar lá dentro. Seu povo, me ajuda. Me ajuda. Ó, oh, senhora. Me ajuda. Eu vou te ajudar. Ai, minha mão tá doendo. Mas não tenta nada. Ai, minha mão tá doendo. Seu povo, me ajuda. Eu vou te ajudar, senhora. Calma. Não sei o que aconteceu. Eu vou te ajudar, mas não tenta nada, tá? Ai. Eu sei que você tá possuída. Tá doendo. Me ajuda. Tá, eu vou te ajudar. Deixa eu ver essa mão. Deixa eu ver. Ai. Ai. Ai, ai, ai. Para, para, para. Para, para. Para. Para, senhora, para! Para, senhora, para! Para, senhora, para! Para! Ai, tá do... Ai, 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 para! Para, para! Para, para! Para! Para, senhora, para! Para, senhora, para! Para, senhora, para! Para! Ai, tá doendo aqui! Quem tá aqui? Para, senhora, para, senhora! Para, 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 para! Ai! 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 Para, senhora, para! Para, senhora! Para, senhora, para! Para, senhor! Para, senhor! Para, senhor! Para! Para com isso! Eu vim te ajudar, senhora! Vim te ajudar, senhor! Para, senhor! Para, senhor! Para! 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 Para, senhor! Para! Para, para! Ai! Para! Para! Para, senhor! Para, senhor! Para! Para! Tem alguém aí?
Pessoal, vocês acabaram de assistir, então não se esquece, já deixa seu like, se inscreve no canal, tá aqui embaixo, nesse vermelhinho, e o importante, clica aqui em cima aqui, ó, é o meu Instagram, passa minhas redes sociais, quer saber mais sobre mim? Então acompanha eu nas redes sociais, meu Instagram, e eu espero vocês no próximo vídeo, tamo junto e fui!